Irmãos, nós falamos nesse acampamento, o slogan desse acampamento foi nitro, né? Para quem não sabe, nitro é um turbo que se coloca nos carros para que eles andem mais rápido. E nós pensamos em temas que são verdadeiros nitros, turbos da vida cristã, que nos ajudam a nos impulsionar a essa nova vida que Cristo tem para nós. E nós falamos no primeiro dia sobre liberdade, no segundo dia sobre fé/esperança. Falamos no terceiro dia sobre santidade. E no quarto, o Samuel falou sobre amor. E eu iria fazer um resumo disso tudo, mas eu pensei, ontem eu troquei toda a minha pregação, e eu pensei que a liberdade que a gente vive em Cristo, a fé que a gente tem em Deus, a santidade que a gente é capaz de viver, né, e o amor, só é possível porque alguém nos amou primeiro. Nós não poderíamos fazer todas essas coisas sem que Cristo tivesse nos amado primeiro. 1 João, no capítulo 9, no capítulo 4, versículo 19, vai dizer que nós o amamos hoje porque Ele nos amou primeiro. Então, hoje eu quero falar sobre o amor de Deus por nós. O start de toda essa nossa vida cristã está no amor de Deus por nós. E eu gostaria de ler com vocês a parábola do filho pródigo, que está em Lucas 15, Evangelho de Lucas 15. E talvez, irmão, você já ouviu essa parábola 300 vezes, né? Mas Deus faz novas todas as coisas, inclusive as parábolas. E eu tenho certeza que Deus vai falar com você nessa manhã. Vai trazer algo novo para o seu coração, amém? No versículo 1 do capítulo 15, Jesus começa conversando com publicanos e pecadores, fariseus e escribas. Existem duas plateias ouvindo Jesus. E eles assim, todos os publicanos e pecadores estavam se reunindo para ouvi-lo. Mas os fariseus e os mestres da lei o criticavam. Este homem recebe pecadores e come com eles. Então Jesus lhes contou esta parábola. É importante a gente pensar que Jesus está diante de dois públicos, os pecadores, aqueles homens que publicamente já diziam que não cumpriam a lei, que não estavam nem aí para a lei. Os publicanos, que eram aqueles judeus que trabalhavam para Roma, né, cobrando impostos abusivos dos judeus, eram tidos como traidores. E também os fariseus e os escribas, que eram aqueles zelosos, aqueles homens que sabiam todas as leis. Não sei se você sabe, mas de Gênesis a Deuteronômio existem 613 leis. Esses caras sabiam todas elas. E tentavam cumprir todas elas. E aí, irmãos, Jesus, ele vai, através dessa parábola, no capítulo 15, ele conta primeiro a parábola da ovelha perdida, depois da dracma perdida, e agora do filho perdido. E ao contar essa parábola, Jesus, ele tenta redefinir algumas coisas para esse público. Algumas coisas importantes que talvez precisam ser redefinidas para nós também. E eu não vou ler a parábola, mas eu vou contar a parábola que talvez você não conheça. A parábola é de um homem que tinha 2 filhos. O filho mais novo deste homem, ele resolveu ser livre. Ele resolveu dar um grito de liberdade, falar: eu não quero mais viver na casa do meu pai, eu não quero mais ficar sob o comando do meu pai, eu quero a minha parte em dinheiro. Foi no pai e falou: você tem que me dar a minha parte na herança, que era 1/3 da herança daquele homem. E pedir a herança para um pai vivo naquela época era como dizer: eu preferia que você estivesse morto. Mas como você não está, como você corre, come linhaça, faz Cooper, não morre. Então, me dá a minha parte na herança porque eu quero viver a minha vida longe de você. E aquele pai que suou para conseguir aquele dinheiro, que suou para conseguir aquela herança, dá 1/3 da parte e aquele filho vai embora.
E aquele filho vai embora e a gente poderia esperar, poxa, ele vai aplicar, né? Vai aplicar a grana toda que ele recebeu, vai fazer render, vai fazer dinheiro, mas não. Ele gasta tudo, a Bíblia diz, irresponsavelmente, com prostituição, né? Imagine que esse rapaz aproximadamente passa 3 anos gastando todo o dinheiro que ele recebeu. É dinheiro pra caramba, né? Sem trabalhar, só gastando. E aí, gente, esse rapaz gasta tudo que ele tem, e aí ele entra numa crise, ele entra num fundo de poço, e aí ele cai em si, a Bíblia fala. Alguns teólogos dizem que ele cai de si, também pode ser, né? E ele cai em si, ele fala, bom... e aí ele arrumou um emprego, porque ele estava passando muita fome. E o único emprego que ele arrumou era cuidar de porcos. Só que ainda assim ele tinha vontade de comer a comida dos porcos. Tamanha era seu fundo de poço. E aí este rapaz cai em si e fala, bom, eu vou voltar para a casa do meu pai. Quem sabe meu pai me recebe como um dos seus empregados, porque os empregados do meu pai têm pão com fartura. E aí ele decide voltar para casa. E ele já começa, né, a pensar no discurso. Bom, vou falar para meu pai que eu pequei contra ele, contra o céu, que eu não sou digno de ser chamado seu filho, quem sabe ele me deu um emprego, nananana. E ele volta para casa. E aí, você imagina essa plateia de fariseu escutando isso? Você imagina esses caras falando assim, é agora que esse cara vai tomar a surra da vida dele. É agora que quando ele voltar para casa, esse pai vai disciplinar ele. Vai dizer para ele, olha, você fez isso, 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 e a partir de hoje a vida aqui vai ser assim. E aí, irmãos, esse filho volta. E a Bíblia fala que aquele pai está na porta, no portão, esperando por ele. E vai ao encontro dele, e beija ele. Imagine como esse menino chegou, todo sujo, cheirando a porcos, todo rasgado, como um mendigo. E aquele pai corre na direção dele, abraça ele, beija ele. E antes que aquele menino começasse a dizer, pai, eu pequei contra ti, ele fala, fica quieto, vamos celebrar a sua vida, mata um cabrito aí, o maior que você tiver. Vamos celebrar a vida do meu filho, porque ele estava morto e reviveu. Estava perdido e foi achado. E aí aquele pai começa a estar naquela festa, a comemorar a vida do filho mais novo, mas ele tem um filho mais velho, que nessa hora da festa chega do trabalho e pega a festa lá, o som alto, a cidade inteira, porque imagina o maior cabrito, né? Eles não tinham geladeira. Tá alto aqui. Eles não tinham geladeira, né? Então o maior cabrito era para a cidade inteira, praticamente. E o filho mais velho chega e diz, vem cá, para um servo, o que está rolando aí? E aí o servo fofoqueiro vira para ele e fala assim, ó, teu irmão voltou. Sabe, teu irmão? E o pior, seu pai ainda matou o maior cabrito para ele. Esse cara fica louco, por quê? Porque na cabeça dele, o pai dele, que não deixa de ser verdade, foi desonrado. E o pai teria que agir com aquele rapaz com disciplina e não recebê-lo de volta e ainda por cima dar uma festa para celebrar a vida dele. E aí o pai na festa lembra dele, vai até ele e fala, filho, vamos celebrar a vida do seu irmão que retornou? E aí ele já estava com tudo entalado na garganta e fala, meu irmão, você é injusto. O meu irmão faz o que faz, o meu irmão te desonra, gasta todo o seu dinheiro e você ainda celebra, você faz uma festa para ele. E aquele pai diz, filhinho, a tradução é filhinho, tudo que eu tenho é teu. E ele ainda diz, né? Eu faço tudo que você me manda. Eu não desobedeço uma ordem tua e você nunca me deu um cabrito para comemorar com os meus amigos. E ele diz, tudo que eu tenho é teu. Vamos para a festa. Vamos celebrar. E a parábola acaba aí. E Jesus, através dessa parábola, quer redefinir algumas coisas na sua cabeça, na minha cabeça. Quem é Deus?
Jesus queria redefinir para aqueles homens quem era Deus. A Bíblia diz que a parábola é de um homem que tinha dois... Vocês estão aqui? 2 filhos. Então Deus é pai. Deus é pai. Mas Jesus, se tinha uma coisa na agenda de Jesus, era nos revelar que Deus era pai. E ele, em muitas vezes, acho que todas as vezes que Jesus se dirigia a pai na Bíblia, era Abba pai. Era papai. Diga aí, papai. Qual foi a última vez que você chamou o seu pai de papai? Faz tempo, né? Geralmente isso é coisa de criança, né? Aquela criança que tem aquela dependência do pai, que o pai é o herói, que o pai faz tudo por ela, então sai do coração, papai. Mas aí vai crescendo, fala, isso aí ficou meio fora de moda, né? Chamar meu pai de papai, que os meus amigos vão dizer, agora eu sou grande. E aí aquele sentimento, né, de crescer vai te afastando desse nível de relacionamento com o papai. Só que Jesus, por exemplo, quando ele vai nos ensinar a orar, ele diz, papai nosso que estás no céu. Ele diz, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade. Ele diz, Deus é Senhor, Deus é juiz, mas antes de ser tudo isso, ele é papai. Então, Jesus precisava ensinar e redefinir para aqueles homens que Deus era pai. Mas que tipo de pai era Deus? Porque aqueles homens poderiam entender que Jesus era pai, que Deus era pai. Pai como criador, né? Criou tudo, deu vida para todo mundo, então ele é o pai. Mas Jesus queria mostrar para aqueles homens que tipo de pai Deus era. E aí, irmãos, quando a gente fala assim, Deus é pai, a gente automaticamente vai buscar na nossa mente a nossa experiência com os nossos pais, né? Algumas pessoas ainda têm dificuldade de se relacionar com Deus, de entender o amor de Deus, de receber o amor de Deus, porque a vida com o pai foi difícil. Então talvez você teve um pai na sua vida ausente, você teve um pai que não te tratou talvez como você gostaria, talvez você não teve um pai, o seu pai faleceu, seu pai, você não sabe onde ele está, ele sumiu. E aí você tem uma experiência de pai não tão agradável. Ao contrário, você pode ter um pai maravilhoso, um pai que cuida de você, um pai que cuidou a vida inteira de você, que te amou, que fez tudo por você. Mas Jesus estava querendo dizer aqui para eles que o Abba não era comparado ao pai ruim que eles possam ter tido, e nem comparado ao melhor pai do mundo que eles possam ter tido. Porque o Abba era muito melhor do que qualquer pai que possa existir. Então Jesus estava redefinindo para aqueles homens que Deus era pai. Que tipo de pai? Irmãos, pensa comigo. Você tem um filho. Aliás, você tem a sua fortuna. Você nem tem a sua fortuna, mas tem o seu suor, tudo aquilo que você trabalhou. E aí, de repente, um filho seu vira para você e fala, olha, eu quero tudo que é meu por direito. Eu não quero mais viver aqui. Eu não quero mais viver sob suas ordens, eu não quero mais viver com você, eu quero tudo que você tem para me dar. E eu quero ir embora, eu quero viver a minha vida longe de você. Isso era uma desonra para um pai. E aí Jesus ainda, para cutucar mais um pouquinho, o judeu tem problema com porco, né? Se tem um animal que o judeu não gosta muito, é porco. Eu não sei porque o Thiago é palmeirense, cara. Judeu, meu. E aí Jesus poderia ter falado assim na parábola, o rapaz foi cuidar de galinhas, né? O rapaz foi cuidar de cavalos, mas não, o rapaz foi cuidar de porcos. Por quê? Para mostrar tamanha desonra que aquele pai tinha sofrido ao aquele filho sair e gastar todo o dinheiro dele. E voltar com uma mão na frente e outra atrás, como diz o ditado. E aí, irmãos, você imagina aquela plateia falando, agora esse menino vai ter o que ele merece. Agora esse pai desonrado vai colocar esse menino no lugar dele.
E aí esse menino volta, atrás de pão, não se esqueça disso. Ele volta atrás de pão. E aí, ele volta e aquele pai o recebe. Aquele pai que foi desonrado, aquele pai que sofreu tudo o que sofreu por causa daquela atitude impensada, irresponsável daquele filho. Aquele pai vai na direção daquele menino, aquele pai abraça aquele menino todo sujo, todo fedido. Abraça aquele menino e não só abraça, dá uma festa para celebrar a vida dele. Aquele pai não senta aquele menino para dar um sermão nele. Aquele pai não senta aquele menino para dizer, a partir de hoje as regras vão ser essas, se você quiser viver nessa casa, você vai ser assim. Vai ser assim, não. Aquele pai ama aquele menino. Tudo que importa para aquele pai é a vida daquele menino. O seu pai é assim. Se você desonrasse seu pai a esse nível, se você fizesse coisas terríveis com seu pai, será que seu pai faria isso? Imagine você, né? 15 anos de idade, você namora e você engravida uma menina com 15 anos de idade. Ou você é menina de 15 anos de idade engravida. E aí você chega na sua casa e fala, pai, estou grávida. Aí teu pai olha para você e fala, nossa, com 15 anos, você não trabalha, você não faz nada da vida, eu que te sustento. O rapaz também vou ter que sustentar pelo jeito, porque não trabalha, não faz nada da vida. Chama sua mãe lá, vamos celebrar a sua vida, vamos dar uma festa, oh! Né? Você faria isso? Seu pai faria isso? Que pai é esse, irmãos? Que pai é esse? Então quem é Deus? Deus é esse pai, esse Abba, que corre na nossa direção quando nós estamos sujos. Quando nós voltamos com aquela cara de cachorro que caiu da mudança, sabe? E aí a gente volta esperando que esse pai nos discipline, mas esse pai nos ama. Esse pai, ele quer saber da nossa vida, ele quer saber de nos amar, de nos cobrir com graça e misericórdia. Então quem é Deus? Deus é este pai. Amém? A segunda coisa que Jesus vai redefinir para essas pessoas é o que é pecado. Para aquele público, pecado era não obedecer às 613 leis. E quando a gente olha para a parábola, a gente vê que o filho mais novo está afundado em pecado. Né? É fácil detectar, porque foi ele que saiu de casa, foi ele que virou as costas para o pai, foi ele que gastou tudo na prostituição, foi ele que enfiou o pé na jaca, né? Só que a parábola vai dizer que os 2 filhos estão longe do pai. Não é só o mais novo, o mais velho também está. E esse mais velho, a coisa vai complicar um pouquinho, porque quando Jesus fala sobre a parábola, ele fala que esse mais velho disse para o pai dele, eu nunca desobedeci um mandamento teu. Nunca. E eu pergunto, irmãos, como é que pode alguém estar longe do pai obedecendo todos os seus mandamentos? Porque quando a gente olha para o filho mais novo, fala, beleza, ok, enfiou mesmo o pé na jaca. Mas e o mais velho? Por que ele estava longe do pai? Se ele não desobedecia uma ordem do seu pai. O que é pecado? Essa parábola vai nos dizer que pecado é não amar o pai acima de todas as coisas. Essa parábola vai nos dizer que pecado é amar mais as coisas do pai do que o pai. E é incrível como os 2 estavam longe de Deus, os 2 estavam em pecado, porque o pecado nos afasta de Deus. Então aqueles 2 filhos estavam longe do pai, mas eles tinham caminhos diferentes para fazer isso. O mais novo, rebelde, o mais novo pecando através da rebeldia e da distância de ir embora. E o mais velho? O mais velho pecando através da obediência.
Como é que pode isso? O mais velho pecando através de cumprir as regras. Mas por que ele estava pecando? Porque ele vivia com o pai não por causa do pai. Mas ele vivia com o pai por causa das coisas que o pai tinha para dar para ele. E aí você pensa, né? Aquele filho mais velho, ele usava toda a obediência que ele tinha para colocar o pai contra a parede. Para dizer, olha, eu faço tudo que você me manda. Tudo que você me manda eu faço. Quem somos nós hoje, irmãos? Deus, eu sou fiel. Eu sou dizimista fiel. Por que é que eu perdi o meu emprego? Deus, eu sou fiel desde que eu sou adolescente. Cadê o meu marido? Né? Deus, eu sou fiel. Eu vivi o meu casamento fiel. Por que que o meu marido me traiu? Por que que o meu casamento acabou? E a gente passa a ter essa mesma relação com o Pai. Nós fazemos as coisas certas, mas lá no fundinho a gente põe na parede e fala, e aí? Cadê a minha parte? Isso é pecado. Porque nós acessamos a Deus para ter as coisas que Ele tem para nós. O nosso coração não está satisfeito em quem esse Pai é para nós. Nós queremos as coisas que Ele tem para nós. Isso é pecado. Pesado, né, gente? Respira aí. A terceira coisa que Jesus vai redefinir para nós é salvação. O que é salvação? Aí você pensa na plateia de novo. Salvação para aquela plateia, salvação para aqueles fariseus e aqueles mestres da lei, era cumprir as regras. Era se esmerar o máximo para conseguir cumprir mais regras possíveis e do jeito mais difícil de se cumprir. Tem um bairro em Israel que é um bairro de ortodoxos, né? E aí se você passar lá, o cara obviamente não vai olhar você, mulher. Ele não vai olhar, fique tranquilo. Mas além de não te olhar, ele vai passar por você assim, ó. Que é isso? É o zelo. Eles são tão zelosos que eles não correm o mínimo risco de não cumprir a lei. Por quê? Porque disso depende a salvação deles. Eles fazem porque eles querem ser salvos. Eles fazem porque eles acreditam que através do empenho deles, do cumprimento deles, eles vão conseguir a salvação. E aí Jesus vem redefinir para este povo o que é salvação. E aí a gente olha para a parábola e vê que salvação é uma ideia do Pai. Salvação é uma ideia do Pai. Foi aquele pai que saiu correndo atrás daquele menino. Talvez você me diga, Nath, mas ele voltou para casa. Voltou atrás de pão. Não atrás do pai. Mas o pai estava atrás dele. E aquele pai corre na direção dele. Aquele pai busca aquele menino. Aquele pai acha aquele menino. Aquele pai vai na direção daquele menino para redimir, para transformar a vida dele, para dar roupas novas, para dar um outro significado de vida daquele menino. E ele também faz isso com o mais velho. Porque enquanto a festa está rolando, ele vai buscar o mais velho no quarto, que está emburrado. Então, o que é salvação? Salvação é uma ideia de Deus. Talvez você esteja aqui hoje e eu tenho uma coisa para te falar. Foi Deus quem te buscou, irmão. Não foi você que aceitou Jesus. Foi Jesus quem te aceitou. Ou a gente está na condição de aceitar Jesus? Não foi você que buscou Jesus, foi Jesus quem te buscou. Foi você que achou Jesus, encontrou Jesus, foi Jesus quem te encontrou. Ele nos encontrou. Ele nos buscou. Então essa ideia de que salvação, ela vem na minha vida através das coisas que eu faço, através dos sacrifícios que eu faço, não. Jesus disse na cruz, está
pago. Então não tem o que você faça que vai alterar isso. Está pago, irmão. Foi Jesus quem te achou. Por isso não há nenhuma diferença entre nós e uma prostituta que esteja na rua essa hora. Porque a única diferença entre nós é que nós já fomos encontrados e ela ainda não. Só essa. Só essa. E a nossa missão é que essa prostituta, que essa pessoa que vive no erro, que essa pessoa que vive escrava do pecado, seja encontrada por Cristo. Amém? Então, o que é salvação? Salvação é uma ideia do Pai. Salvação é uma ideia de Deus. Não pode ser conquistada por nós, em nenhum momento. E a quarta é o que é santidade. Santidade é uma coisinha um pouco difícil da gente, né? Como é que é, Natália? Como é que eu alcanço santidade? Como é que é esse processo, né? Para aquele público existia alguns métodos. E que nós gostamos dos métodos daquele público também, às vezes. Aquele público enfatizava a lei, por exemplo. Eles achavam que por saber as leis, eles achavam porque cumprir as leis, isso ia tornando eles santos, isso ia tornando eles diferentes, separados, a ponto deles se orgulharem disso. A ponto deles baterem no peito e dizer, Senhor, é obrigado porque eu não sou como eles. E nós enfatizamos a lei, nós enfatizamos a punição caso a lei não seja cumprida. Então, puxa, eu preciso fazer isso, porque se eu não fizer isso, isso vai acontecer. Então, tá bom, eu vou fazer até eu me tornar, até eu chegar à santidade. Ou a gente foca nas bênçãos, né? Se eu fizer isso, puxa, isso vai acontecer. Se eu fizer isso, Deus vai me dar isso. Se eu fizer isso, vai acontecer isso. Só que a gente tem que se lembrar que aquele irmão mais velho vivia longe de Deus. Vivia longe do Pai. Mas ele sabia as leis. Ele sabia as punições. Ele também sabia as bênçãos. Então, o que é santidade? Não existe, irmão, outro meio da gente ser santo se a gente não tiver um encontro com esse amor radical do Pai. Não existe meio de você responder o que é santidade, é você responder a Deus em obediência. Então não existe meio, não existe regra, não existe lista capaz de fazer você, o seu coração, se tornar aquilo que Deus deseja, sem que você não tenha um real e verdadeiro encontro com esse amor escandaloso de Deus. Para ilustrar melhor o que eu estou falando aqui para você, eu vou contar uma historinha. 3, rapidinho. Quando eu era pequenininha, eu era meio travessa, né? Meio bagunceirinha, assim, sapequinha. E aí, eu fiz bastante coisa, assim, que a casa podia cair legal, assim, mas não caía. Uma das primeiras artes minhas, assim, foi que tinha um menininho que a mulher trabalhava na minha casa, ela levava ele, às vezes, para ficar comigo brincando. Eu tinha uns 6 anos, ele tinha uns 4. Um dia eu falei para ele, você já tomou detergente? Ele falou, não. Vamos tomar? Aí eu fui, fiz um copinho de detergente, dei pro coitadinho tomar. Eu não tomei, né? Dei para ele tomar para ver a experiência, o que ia dar. E aí, gente, vocês já sabem, né? O coitadinho tomou detergente, quase morreu, colocou tudo para fora, e veio a mãe, veio a minha mãe. E aquela bagunça, eu falei, gente do céu. E o detalhe é, minha mãe nunca me bateu. Eu nunca apanhei. Aliás, ela me bateu um dia, eu tinha uns 2, 3 aninhos, fiz xixi no carpete, ela me deu um tapinha e eu desmaiei. Aí ela falou, Senhor, nunca mais eu bato na minha filha, ela nunca mais me bateu mesmo. Esperta eu, né? Brincadeira. E aí, nesse dia eu falei, gente, a minha mãe nunca me bateu, mas hoje a casa cai. Hoje, depois que eu aprontei, eu vou apanhar feio. E aí foi todo mundo embora, e eu e minha mãe, né, tete a tete, aí a minha mãe me sentava, falava, filha, você não pode fazer isso. Sabe, porque se você fizer isso, aí ela ia me explicando o que a minha atitude, né, aconteceria com a minha atitude. Eu falava, nossa, é verdade, mãe, você está certa.
Nunca mais vou fazer isso. E não me bateu. Segunda vez, eu sumi. Eu tinha uns 7 aninhos e eu estava brincando na porta de casa. E aí, uns amiguinhos, subi o quarteirão, fui parar numa escola que dava porta com a minha casa, assim. E aí eu entrei no colégio, tinha um giz no chão, assim, criança, né? Você não tem noção do tempo, você não tem noção que se a sua mãe está te esperando, você não tem noção de nada. E aí fiquei lá, irmãos. Horas. Até sair do colégio, assim, eu tenho 2 irmãos mais velhos, né? Um de 7 anos a mais e outro de 9 anos a mais. Aí eu saí do portão, assim, eu vi os 2 passando igual uns cães de caça, assim, ó, cadê minha irmã? Cadê minha irmã? Eu, nossa, meus irmãos estão me procurando. Voltei, continuei brincando. Aí, estava escurecendo, falei, nossa, está escurecendo, acho que vou voltar para casa. Quando eu cheguei na minha rua, a minha mãe estava no meio da rua, toda descabelada, chorando, desesperada, a rua inteira na rua. E eu vi a minha mãe e falei, gente, o que está acontecendo com a minha mãe? Sem noção. E aí eu falei, acho que foi porque eu saí, né? E meus irmãos, igual os fariseus, assim, na torcida. Mãe, você tem que dar uma surra nela. Você tem que dar uma surra, porque essa menina não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. E eu falei, hoje eu não escapo, não. Hoje a cinta vai vir. E aí, eu me lembro disso, é muito engraçado, a minha mãe veio na minha direção, e quando ela me pegou, ela me beijava dos pés à cabeça. Ai, minha filha tá viva, minha filha tá viva, minha filha tá viva. E me beijava, me beijava, me beijava. Aí eu pensava, nossa, tá me beijando aqui embaixo, quando eu subir, você vai ver o que vai acontecer. Né? Porque, tipo... Aí, irmãos, eu subi, meus irmãos naquele alvoroço, e ela me sentou, me conscientizou, e me jogou um balde de amor. E eu não apanhei aquele dia. Por fim, foi a última. Em casa tinha um porão, né? E meus irmãos mais velhos, sabe, o irmão mais velho não quer saber de irmã mais nova, mas ainda mais menina. Eu queria estar no meio deles, eu queria brincar. Eles namoravam, eu queria ficar junto deles, e ninguém deixava. E eles tinham esse porão aí. Aí um dia eles saíram para a escola e eu fiquei em casa. Aí chamei minha amiga e falei, vamos pôr fogo nesse porão? Sério? Vamos pôr fogo nessas almofadas aqui? Aí minha amiga, claro, vamos, né? Tão óbvio isso. E foi a Natália pôr fogo na almofada, dentro do porão. E eu pus fogo, acendi lá e saí, fechei a porta e fui brincar. E aí quando deu tipo meio-dia, 12h40, meus irmãos chegaram da escola e tava assim a fumaça saindo do lugar, assim, do vitrô. Mãe, fogo, fogo, fogo. E a Natália, como se nada tivesse acontecido, né? E aí meus irmãos falaram, mãe, foi ela, porque a gente estava na escola e ela estava aqui, não sei o quê. E aí, né, fizeram aquele complô contra mim. E eu falei, agora pisei na bola mesmo, né? Agora até eu vou me dar uma surra agora, se ela não me der, né? E aí eles lá, mãe, bate nela, mãe, não sei o quê, mãe, essa menina não tem jeito e tal. Irmãos, o que ela fez? Não me bateu. Ela me sentou, me conscientizou e me amou. E aí, eu não estou dizendo que isso é um padrão, tá? Para você, como mãe, fazer isso com teu filho, cada filho. Eu precisava de umas palmadas mesmo, eu sei que eu precisava. Mas não recebi, graças a Deus, né? Graça. Mas isso não é modelo para ninguém, estou dizendo uma experiência minha. E aí, quando eu fui crescendo, fui pegando uma idadezinha que as oportunidades se abriram para outras coisas erradas. Eu tinha uns 12 anos, parecia que eu tinha 17 já. Eu já comecei a namorar. Namoro bobo, assim, na parte de casa, mas já comecei a namorar. Um namoradinho, tinha moto, fazia faculdade, era bem mais velho que eu. E aí as coisas começaram, né? Nossa, eu posso fazer isso, eu posso ir ali, eu posso fazer aquilo. Só que, olha só que interessante. Esse amor da minha mãe, tão desmedido, esse amor da minha mãe tão escandaloso, gerava em mim uma obediência. E aí todas as vezes que eu tinha a oportunidade de fazer alguma coisa errada, sabe de quem eu lembrava? Da minha mãe. Eu falava,
não vou fazer isso. Não vou sair aqui porque a minha mãe vai ficar desesperada. Eu não vou chatear a minha mãe. A minha mãe não merece. Quem merecia era eu. Mas quando eu merecia, ela me amou. E isso foi gerando em mim uma obediência à minha mãe. Então, eu não obedecia porque eu tinha medo de surra. Porque eu nunca apanhei. Eu obedecia porque eu queria fazer a vontade daquela que me amou primeiro. Eu obedeci a minha mãe por amor a ela. E é exatamente isso que acontece com Deus. Nós, quando temos um encontro com essa graça escandalosa, com esse Pai que corre ao nosso encontro, depois a gente fazer tudo errado, depois a gente desonrar Ele, depois a gente virar as costas para Ele, depois a gente cuspir na cara dele. Quando a gente tem um encontro com esse Deus que corre na nossa direção, esse amor começa a transformar a gente. Por isso que está muito além de regras. Está muito além de coisas que eu faço ou deixo de fazer. Imagine esse filho pródigo, esse menino mais novo no dia seguinte. Imagine ele acordando. E aí ele acorda e ele abre os olhos e ele fala: estou no meu quarto. Um quarto que ele não merecia. E aí ele toca na cama e fala: estou na cama. Uma cama que ele não merecia. E aí ele vai tomar um café, e um café que ele não merecia. E aí o pai dele no dia, nas tarefas, fala: filho, vai fazer isso aqui para mim. Ele olha o café, ele olha a roupa, ele pensa no quarto. Ele fala: claro, pai. Como posso eu negar um pedido teu? Como posso eu dizer não ao Senhor? Como posso eu não amar o Senhor com tanto amor que foi derramado sobre a minha vida? Então, o que é santidade? Santidade é você ter um encontro verdadeiro com essa graça, com esse amor escandaloso. E isso, essa consciência de quem você é, essa consciência de que você é aquele rapaz que está voltando, todo sujo, todo rasgado, que não tem perspectiva de nada. Amor é esse Deus te encontrando. Quando você tem um encontro com isso, com esse amor, você passa a responder em obediência. Não porque você tem medo do inferno, irmão. Não porque você quer ir para o céu. Mas porque Ele te amou. Porque Ele te amou quando você menos merecia. Quando Ele te deu graça, Ele não te deu aquilo que você merecia, que foi o que a minha mãe fazia comigo. Eu merecia uma surra, ela me dava amor. Nós fazemos tantas coisas erradas, fizemos tantas coisas erradas. E o que recebemos de Deus? Amor. Então, o que é salvação? Salvação é você poder corresponder em amor, em graça e em obediência, tudo aquilo que teu pai fez por você. Amém? Então quem é Deus? Deus é Pai. Papai. O que é pecado? Pecado é não amar a Deus acima de todas as coisas. O que é salvação? Uma ideia de Deus. E santidade é o amor de Deus transformando quem você é para você responder em amor tudo o que Ele é. Amém?